Analisa comigo o nível desse tripé. Olha só. Se você acha que na Coats corrente as coisas eram improvisadas, olha isso aqui, ó. Isopor. Tipo aqueles isopor que você coloca refrigerante na praia. Olha o nível da iluminação. Analisa. Isso é louco, velho. Parece que eu tô fazendo manutenção nas SPT.